Boa tarde, boa noite. Depende de onde estão vocês, estão assistindo aqui este novo ciclo de entrevistas de nossa rede, a Rede Internacional de Cátedras, Instituições e Personalidades, sobretudo da dívida pública. E hoje é um grande prazer, uma grande honra receber aqui a uma querida professora, a professora Juliana Paula Magalhães, de São Paulo, Brasil. Ela vai trazer aí uma motivação muito forte para todos nós. Vamos aprender muito com ela. Nossa querida Juliana está apresentando em 2022, este ano, um livro. Esse livro é produto da tese do doutorado dela na Universidade de São Paulo, Universidade do Largo, antigamente conhecido como Largo São Francisco, a mais antiga do Brasil, mas os pernambucanos vão falar, dizem, não, a mais antiga é Pernambuco. Mas é uma universidade que tem uma trajetória muito forte, e também nossa amiga vai trazer essa tese doutoral de 2020, que por assunto da pandemia se está publicando hoje, na editorial Contracorrente, do Brasil, onde estão jovens, na equipe editorial, estão jovens professores, investigadores do Brasil, muito comprometidos, igual que nossa entrevistada do dia de hoje. A Juliana Paula Magalhães, professora de Direito, ela tem graduação e pós-graduação em Direito, e ela é professora da Universidade de São Paulo. Ela integra o grupo conjuntamente com nosso querido amigo Alison Mascaro, também da USP, e ela tem uma trajetória muito, muito enriquecedora. Ela está muito comprometida com o direito crítico, a concepção da subjetividade crítica do direito, a subjetividade jurídica, precisamente. A tese dela é crítica à subjetividade jurídica a partir de Michael Valle. Então, incrivelmente, não desafia, é uma provocação que está fazendo Juliana, como esse autor, que não é latino-americano, verdade? Como esse autor aqui, hoje, no Brasil, uma parte da América Latina, do mundo, é vigente, e quais são essas ideias? Mas a primeira coisa, Juliana, que eu queria perguntar, qual é a motivação sua para começar esta caminhada? Para começar esse mergulho que você faz, a profundidade no direito crítico. E eu somente para que, antes de dar a palavra à Juliana, o professor Alisson Mascaro, nosso querido amigo, que foi tutor também de Juliana, ela definiu a Juliana da seguinte forma. Ela disse Alisson sobre Juliana: o pensamento jurídico e filosófico atual. Nos encontramos com uma das pensadoras mais vigorosas e incontornáveis de nossa realidade atual, nossos tempos atuais. Essa é a palavra do professor Alisson Mascaro, que eu reafirmo e convido a ler esse livro. Mas agora eu dou a palavra, passo a palavra a você para que eu explique por que esse conceito de pensamento e direito crítico contemporâneo. Boa tarde, né, a todas e todos, e também todos que irão ver esse vídeo depois, né, de manhã, à tarde ou à noite, enfim. Minha saudação muito especial. Quero dizer que é uma honra estar aqui na Rede Internacional de Cátedras, né, com essa facilidade que a tecnologia nos propicia, podendo falar aí, ultrapassar fronteiras. Então, quero dizer que é uma honra falar para intelectuais tão importantes do nosso tempo. Então, eu quero saudar toda a rede, na pessoa do querido amigo Ramiro Shimures. Saúdo todos os pesquisadores e pesquisadoras que integram esse grupo crítico fundamental, que desenvolvem reflexões fundamentais, candentes para o nosso tempo, para pensar as questões, né, tanto da dívida pública, mas transcendendo essas questões, pensar a crítica e pensar a transformação social. Então, é fundamental esse trabalho que é desenvolvido, e eu parabenizo todas e todos os pesquisadores que estão engajados nessa tarefa, e saúdo, envio essa minha saudação na pessoa do querido amigo professor Ramiro Shimures, um intelectual, um expoente também do pensamento crítico,
que desenvolve reflexões fundamentais. E essa questão, né, que é colocada logo de início, realmente, né, como no Brasil, trazendo um pouco, né, das reflexões da minha trajetória enquanto pesquisadora e também de como se desenvolve esse caminho de pesquisas, né, que o professor Ramiro Shimures bem lembrou também, querido professor Alisson Leandro Mascaro, que é um dos grandes expoentes da filosofia do direito, da crítica marxista do direito no Brasil e no mundo, e que tem aí ao longo dos anos, ao longo de décadas já, apesar de ser ainda bastante jovem, mas ele já é professor desde uma idade ainda mais jovem, e ele tem formado gerações de pesquisadores e pesquisadoras, tendo conseguido, né, que é uma luta, um pensador crítico, conseguir um espaço na academia. Eu acho que esse é o papel da universidade pública, né, que facilita, mas mesmo assim, na universidade pública, nós sabemos as barreiras que existem também para o pensamento crítico, tanto no Brasil quanto no mundo. Mas o professor Alisson, realmente, pelo seu brilhantismo, conquistou esse espaço na universidade pública, professor da Universidade de São Paulo, já desde muito jovem, tem formado aí gerações de pesquisadores e pesquisadoras dentro dessa plataforma crítica marxista do direito, pensando os limites do próprio direito para uma transformação social e quanto o horizonte jurídico ele é restrito, dado que se nós queremos uma modificação na nossa sociedade, nós temos que pensar para além do direito, para além do Estado, para além das formas sociais do capitalismo, mobilizando as massas, mobilizando o povo. E no caso, né, do nosso país aqui no Brasil, né, que se encontra nessa condição de tamanha dificuldade, tanto por questões, né, dentro da lógica da dinâmica internacional, quanto também do nosso próprio país, internas. Então, a importância desse tipo de trabalho, desse tipo de pensamento crítico se faz ainda mais fundamental, né, a condição dentro do contexto do Brasil, no contexto da América Latina e no contexto do mundo. E o professor Alisson tem trabalhado nessa plataforma, tanto mobilizando o ferramental teórico marxista, quanto também estabelecendo diálogos com outras formas, com outras correntes de pensamento jurídicas que podem estabelecer um diálogo aí com o pensamento marxista. Ele tem uma proposição muito interessante do pensamento jurídico contemporâneo, que eu considero que é a mais didática e a mais bem sistematizada, para que nós possamos entender os quadrantes do pensamento jurídico contemporâneo. Então, resumindo essa perspectiva, nós podemos falar em um juspositivismo, que é aquele horizonte que identifica o direito ao arcabouço normativo posto pelo Estado, direito como norma, tomado numa perspectiva normativa. E claro que há nuances também dentro desse caminho dos juspositivismos, mas, em geral, o que pauta esse horizonte é essa identificação do direito dentro de uma perspectiva que se propõe científica, né, os juspositivistas, tendo aí capitaneados por Hans Kelsen, que é um expoente do juspositivismo estrito, que vai identificar aí uma pretensa ciência do direito a partir simplesmente do arcabouço normativo estatal. E aí nós temos o caminho do não juspositivismo, essa nomenclatura que o professor Alisson dá no seu livro Filosofia do Direito, em outras obras também, Introdução ao Estudo do Direito, que são aqueles que não se limitam a enxergar o direito meramente como um conjunto de normas, mas enxergam também as relações de poder, enxergam também o direito como um fenômeno situacional. Alguns vão pensar dentro de uma perspectiva existencial, por exemplo, como Heidegger. No campo como juristas, nós temos Carl Schmitt. E Michel Villet é o autor, né, que eu trabalho no meu livro, um jurista francês, que eu vou falar aí durante essa entrevista, né, sobre ele. Mas é interessante que Villet se situa nesse campo do não juspositivismo. Esse campo do não juspositivismo ele já dá um passo além dessas reflexões meramente que identificam o direito como conjunto de normas, pois vão enxergar para além desse horizonte. Mas ainda, né, há passos a se dar nessas reflexões, e aí nós chegamos ao horizonte crítico, que é o horizonte do marxismo, que é o horizonte que vai desvendar a materialidade das relações sociais, não vai simplesmente identificar o direito como uma questão de poder,
mas vai enxergar o direito lastreado na materialidade das relações sociais, identificando como Evgeny Pachukanes, um jurista russo, marxista, fiel ao método de Marx, que vai identificar o direito como oriundo, calcado na materialidade das relações sociais e dotado de uma especificidade histórica, o direito atrelado ao modo de produção capitalista. Assim como Marx vai dizer lá no Capital, a sociedade capitalista é uma imensa coleção de mercadorias, Pachukanes vai dizer a seu turno, também é uma cadeia ininterrupta de relações jurídicas, porque as pessoas, né, para que elas possam celebrar contratos, o trabalhador possa vender a sua força de trabalho no mercado, e o capitalista possa adquirir essa força de trabalho, eles precisam tomar essa forma social de sujeito de direito. Então, na realidade, a partir do momento em que a forma mercadoria se constitui, quando o trabalho se torna mercadoria, quando se tem a constituição do trabalho abstrato, nós temos justamente a constituição dessa lógica da valorização do valor, a lógica capitalista, disso também decorre, se constitui a subjetividade jurídica como uma derivada direta, assim como a forma política estatal, o Estado também que surge como esse ente terceiro que garante a reprodução desse modo de produção. Então há uma especificidade do direito, há uma especificidade do Estado atrelada ao próprio capitalismo e necessária a reprodução desse modo de produção. E o horizonte marxista, justamente por isso, restringe as esperanças que, em geral, se tem no horizonte jurídico. As pessoas acreditam, apostam no direito, apostam no Estado como instrumentos de transformação social, e o marxismo vai mostrar os limites estreitos dessa aposta. E nesse momento crítico que nós vivemos, né, na América Latina, no Brasil especificamente, é muito importante se ter esse horizonte, não simplesmente como horizonte academicista, de pesquisadores, e há um grande número de pesquisadores no Brasil que se dedicam, né, apesar de irem contra a corrente, né, da grande maioria hegemônica, mas cada vez mais pessoas vêm se somando nesse horizonte crítico. E isso não se restringe a uma importância meramente acadêmica, não se trata de um discurso academicista, mas tem uma implicação prática direta de nortear, inclusive, as próprias lutas políticas de transformação social, demonstrando, por exemplo, os limites da própria democracia burguesa, os limites, os horizontes de luta social que devem transcender esses horizontes meramente institucionais, que a aposta não deve se dar simplesmente nas instituições, e o direito é um campo, digamos assim, privilegiado para que nós possamos enxergar essas relações como elas se dão, essas relações de exploração e de dominação, e que nós possamos transformar essa realidade. Então, é um discurso, é um estudo que se dá no ambiente acadêmico, mas também que transcende as fronteiras meramente acadêmicas, pois visa uma transformação social, e nós sabemos que essa transformação social também ela passa pela esfera aí internacional, ela passa também por esse diálogo de vários países, nessa união da América Latina e também de pesquisadores de outros países, porque já dizia lá o velho Marx, né? Proletários do mundo univos. Então, nós precisamos ter essa perspectiva de internacionalidade do pensamento crítico, de diálogo, e essa facilidade, a tecnologia também nos permite, facilita muito esse intercâmbio de ideias e de ideais, para que nós possamos juntos construir caminhos para que essa transformação social que todos nós almejamos possa, de fato, adquirir uma materialidade aí. Eu reitero aqui, reafirmo a importância do papel da Rede Internacional de Cátedras nesse sentido, fomentando o discurso crítico, o pensamento, as reflexões, como horizonte aí de uma transformação social, como horizonte crítico de lutas e de reflexões. E com isso aqui, eu continuo aqui à disposição para esse diálogo tão especial com meu querido amigo, professor Ramiro Shimures. Muito obrigado, querida Juliana, e realmente uma honra escutar você aí e falar que a Juliana hoje está apresentando um livro que, como falamos anteriormente, é produto de uma tese doutorado, a sua tese doutorado, que foi apresentada em 19 de março de 2020 à Universidade de São Paulo, no Largo de São Francisco, e é tutor dessa tese, nosso querido Alisson Mascaro, Alisson Leandro Mascaro, e o equipe da mesa
também nossos colegas, amigos também, acho que estava também Marcelo Grillo e outros colegas, amigos, que estavam nessa mesa, muito qualificada, altamente qualificada. E é uma coisa que eu quero ressaltar aqui a nossos colegas da rede, nossos amigos, nossos pesquisadores e ao público geral, que estes jovens juristas, realmente professores comprometidos com a sua realidade, estão colocando categorias de análise crítico muito relevantes para o pensamento contemporâneo. Eu quero ressaltar isso porque a obra tem que sair fora do Brasil. Meu compromisso é a divulgação fora do Brasil, dentro do Brasil e fora do Brasil também, para que se conozca esses pensadores, essas pensadoras que estão fazendo uma tarefa muito relevante. E você falou algo importantíssimo: a universidade pública tem uma ferramenta, a educação pública tem uma ferramenta, e por isso também, continuamente, o capitalismo mundial ataca os orçamentos das universidades e tenta fechar o pensamento crítico. Mas agora vamos falar da crítica à subjetividade jurídica a partir de Michael Bailey, que é a obra que você escolheu em nome de sua tese relevante. E aí eu gostaria que você conte para nós, que ajude como você vai. Nesse mergulho que falava hoje, de a búsqueda de diálogos de diferentes autores, de diferentes disciplinas, eu realmente fiquei surpreendido, tanta quantidade de autores, como você vai fazendo um diálogo entre eles. E aí eu vi as diferentes correntes que você vai analisar, da filosofia, da política também, mas de direito. Então, aí há toda uma mistura da filosofia de direito, e aí vai encontrar, como você falou, correntes no, que normalmente estão dentro de nossas universidades, nossas faculdades de direito, são conservadoras, são reacionárias, não têm pensamento crítico. Então, esses espaços que vocês estão criando, com essa quantidade de trabalhos imensos e altamente qualificados, sua abertura. E somente é nesse livro aí, você vai, na descrição do livro está muito claro. É diálogo de autor de Bailey, desde a noção de próprio Bailey, de conceito de direito, é sujeito de droit, que fala ele, não? De droit de l'homme. Mas a partir daí, como você vai nombrando diferentes correntes, que recém acaba de mencionar, o positivismo, a subjetividade. Logo vai entrar com as correntes do marxismo, o próprio Marx e os seguidores de Marx, a escola marxista, mas também vai tocar um autor que vocês têm trabalhado muito, que é Pachucane. Como é o conceito de Pachucane, posso ter. Então, aí, esse diálogo eu acho que é maravilhoso, porque o próprio Bailey não é autor marxista, não é. Inclusive, ele é católico, tem postura que muitas vezes é sido criticado, mas ele também tem discípulos que depois vão ser marxistas, como La Sorbonne, não? E você aborda isso no livro, fala, estou lembrando somente a Nicola Pulganza, pero também está, eu anotei aqui, André Jean Arnaud e Michel Mayer. Então, você aí tem autores que tomam. É interessante, Juliana, e como você buceia essas profundidades, mas você tem uma bússola sempre, tem uma bússola correta, porque quando você entra nessa profundidade, vai encontrar algo interessante que você descreve aí, que ninguém vai sair ileso, vai sair como entrou a esse mundo. E essas categorias são sutilmente colocadas e analisadas num trabalho que são quase 400 páginas de tarefa, que levou muito tempo, não sei quanto levou, gostaria de saber quanto levou essa tese e quanto tempo levou para você. Importante é como esses diálogos entre autores, muitas vezes que são aparentemente contraditórios, antagônicos, possam encontrar caminhos de soluções de busca, ou seja, abertura de caminho. Eu acho que com essa bússola correta que tem para analisar a realidade, vai encontrar abertura de caminho para todos nós. Eu gostaria de escutar a você. Obrigada, professor Ramiro. Ah, muito feliz, né, de poder aqui falar
para esse público tão qualificado sobre o meu livro, né? E fico muito honrada com as suas palavras. E realmente esse livro aqui, né? Que ora se publica, que é o Crítica à Subjetividade Jurídica, Reflexões a partir de Michel Villet, publicado pela editora Contracorrente aqui no Brasil. E é um livro, né? Que é prefaciado pelo professor Alisson Mascaro. Que foi originalmente a minha tese de doutorado, né, que foi aprovada com distinção e louvor na USP, com uma banca altamente qualificada, e foi orientada e tem essa inspiração do professor Alisson, que é meu professor desde a época da graduação, foi meu professor, e hoje tenho o privilégio de poder compartilhar ideias com o professor Alisson, projetos, reflexões, continua sendo uma grande inspiração e referência na minha trajetória intelectual. E ele faz o prefácio, né? Eu tive a honra de ter esse livro prefaciado por ele, trabalhando, né? Algo que esse livro ele tem uma proposta que é única no mundo, né? Porque no sentido de aproximar o pensamento de Michel Villet, que é um não juspositivista, como eu coloquei de início, dentro, né, da classificação proposta pelo professor Alisson Mascaro. Então, é um pensador, em geral, né, tomado como conservador e até mesmo reacionário, os estudiosos de Villet em geral têm essa vertente de pensamento, e pouco se extrai do seu proveito de uma leitura crítica do pensamento de Villet. Contudo, Villet é um pensador que permite essa extração crítica do seu pensamento, né, de uma aproximação, não obstante os seus limites teóricos, mas a originalidade do seu pensamento, a leitura que ele vai fazer acerca do próprio direito, fazendo uma reconstrução histórica do fenômeno jurídico, permite com que nós possamos extrair um proveito crítico dessa obra, a partir, né, como bem colocou o professor Ramiro, na sua fala, tendo essa bússola, o pensamento crítico, o pensamento marxista, e a partir daí nós conseguimos extrair os proveitos teóricos do pensamento de Villet. E Villet, ele é um jurista francês, que se. Ganhou uma proeminência ali no século XX na França, também no seu tempo histórico, a leitura que ele fazia naquele momento já era uma leitura contra-hegemônica, no sentido de perceber o direito não numa perspectiva de uma teleologia do processo histórico, como se houvesse um mero desenvolvimento das categorias jurídicas, mas perceber que houve transformações naquilo que se entende por direito. Então, Villet, ele vai, né, ser um estudioso da filosofia do direito, das fontes romanas, e a partir daí ele vai investigando todo esse desenvolvimento histórico daquilo que vai se chamar por direito, vai perceber as diferenças que vão se estabelecendo. Então, essa figura do sujeito de direito, essa perspectiva da subjetividade jurídica, do indivíduo portador de direitos subjetivos, essa visão. Não era uma visão que existia na antiguidade. Villet vai demonstrar isso com base nos seus estudos em Aristóteles, demonstrando que o direito naquele momento histórico era situacional. Ele estava atrelado a uma ideia de natureza das coisas, né? Como Aristóteles vai descrever na sua obra Ética Nicômaco, por exemplo. Então, é aquele direito dentro de uma perspectiva situacional e que os romanos vão dar a cara, digamos assim, daquele direito antigo, desenvolvendo o pensamento jurídico, bebendo dessas fontes gregas, bebendo o pensamento de Aristóteles, mas também trazendo desenvolvimentos próprios, e Villet vai resgatar isso e vai demonstrar que no pensamento jurídico romano, essa lógica de direitos subjetivos, ela era inexistente, ela não se apresentava, ainda que esse termo sujeito de direito, mesmo esse termo sujeito de direito não era utilizado. Se aparecesse, era fruto de ou de alguma influência de uma filosofia estoica, ou de interpolações, como apontam outros romanistas, por exemplo, como Álvaro Dors, mas na realidade não era a matriz de pensamento dos juristas antigos. A lógica do pensamento, o direito era pensado como uma ideia de uma justa partilha, de uma justa distribuição, de abrandar carências e excessos. É claro que era uma sociedade escravocrata, então os escravos estavam fora dessa esfera do direito, né? Os escravos eram escravos por meio da força. Mas não havia essa lógica de direitos subjetivos, nem mesmo o senhor de escravos era um portador de direitos subjetivos. A maneira de pensar o direito era distinta, era atrelada às coisas, não havia essa cisão entre sujeito e objeto. Ela aparecia de maneira embrionária apenas na filosofia moral, como, por exemplo, no pensamento estoico,
mas não com implicações jurídicas. Isso vai se desenvolver, né? Depois Guilherme de Ockham, que é um frade franciscano, que vai trazer reflexões daí sobre uma visão ainda embrionária da subjetividade jurídica por conta de uma querela franciscana da pobreza, e eu conto todas essas questões do livro, né? Então vocês vão ter acesso, quando vocês tiverem a possibilidade de ler o livro, vocês vão ver essa pesquisa que eu faço do pensamento de Villet, demonstrando como que a subjetividade jurídica vai se desenvolver. E, na realidade, ela vai ganhar os seus contornos decisivos e definitivos a partir da modernidade e da contemporaneidade, justamente em paralelo com o desenvolvimento do próprio capitalismo. E aqui eu lembro o velho Althusser, filósofo francês, que diz que filosofia é luta de classes na teoria. Então, em alguma medida, os conceitos vão ganhando força e vão ganhando corpo a partir do momento que as próprias estruturas sociais vão se transformando, a partir do momento da luta de classes, tal como ele se apresenta. Então, na realidade, a filosofia burguesa ela passa a se estruturar a partir da lógica de um direito subjetivo, de um sujeito de direito. É uma filosofia individualista, em contraposição à filosofia antiga, né, que tinha uma visão política, polis, o indivíduo na sociedade, e aí é uma visão individualista que vai ao encontro do mundo burguês, que surge, ele vai se desenvolvendo, né, aquele período de transição entre os modos de produção, entre o modo de produção feudal e o modo de produção capitalista. Então vai se desenvolvendo essa lógica individualista calcada nos direitos subjetivos. E essa pesquisa histórica é que Villet empreende, eu resgato no meu livro todo esse desenvolvimento teórico e essa pesquisa de Villet, e mais do que sistematizar o pensamento de Villet e também a leitura de Villet acerca da subjetividade jurídica, eu faço essa aproximação, e isso sim realmente é algo inédito no mundo. Mesmo sistematizações do pensamento de Villet não são tantas, são poucas, mas com esse viés focado na subjetividade jurídica e trazendo essa aproximação com o marxismo, realmente essa obra, esse meu livro é único. E eu tenho aqui a minha gratidão ao professor Alisson por ter me sugerido esse tema de pesquisa, que me propiciou essa investigação, que tem esse caráter de originalidade, realmente, justamente por promover essa aproximação entre Villet com o pensamento marxista, dado que o marxismo, a partir aí de Marx e depois Pachucanes, o grande expoente marxista no campo do direito, que vai demonstrar a especificidade histórica do direito atrelado ao modo de produção capitalista. A diferença, digamos assim, é que para Villet, enquanto Villet entende que o verdadeiro direito estaria lá nas práticas juristas romanas, então ele é um antimoderno, né? Ele tem algo semelhante a Heidegger, né? Uma nostalgia do passado, daquele momento da antiguidade, e quer resgatar, de algum modo, essa maneira de se entender o direito. Pachucanes, a seu turno, vai falar: não, o direito tem uma especificidade atrelada ao modo de produção capitalista. Não obstante as diferenças terminológicas, a conclusão teórica, se pode chegar dessa conjugação de caminhos, é que efetivamente há uma especificidade do direito burguês que o distingue do direito, tal como ele se apresentava nas sociedades pré-capitalistas. E aí no livro eu vou demonstrar isso, inclusive também trazendo pensadores da questão da economia marxista, como Gianfranco Lagrasse, que vai também abordar o desenvolvimento da própria... como que se constitui a forma mercadoria e como isso está atrelado também ao pensamento jurídico, como que o direito se estrutura justamente de uma maneira específica no capitalismo. E Villet realmente ele tem uma peculiaridade, porque, não obstante ele não seja marxista, ele se debruçou sobre os textos de Marx, ele estudou, ele conhece Pachucanes, ele elogia Pachucanes, mesmo não sendo marxista, mas ele fala: esse é o mais fiel jurista ao pensamento de Marx, de todos os marxistas. Ele é um crítico ao humanismo marxista, ele mostra os limites de tudo isso. Então, há muitos pontos de convergência, e isso permitiu e ensejou com que ele pudesse ter orientado, ele foi orientador, de fato, formalmente, de nomes como Nikos Poulantzas, né? Então, fundamental, inclusive, até mesmo para a formação de Poulantzas, dado que, de início, Poulantzas ele tinha uma visão humanista do marxismo, e depois ele vai caminhar daí para uma proposta althusseriana. Em alguma medida, há uma influência de Villet, e Villet tinha um profundo respeito
aí pelos seus discípulos, pelos seus pesquisadores que estavam ali com ele, tanto é que ele faz o prefácio da obra de Poulantzas, mesmo uma obra marxista. Ele era o diretor da revista Archives de Philosophie du Droit, e lá havia publicações de marxistas. O próprio Villet escrevia sobre a visão dele, né? Mesmo ele faz uma resenha da obra de Umberto Cerroni, por exemplo. Então, Villet é alguém que tinha essa perspectiva aberta no, na esfera acadêmica, né? Não era alguém que só orientasse pesquisas dentro da forma de pensar dele, mas ele tinha esse aspecto de pluralidade, de diálogo, e, em geral, as recepções que se tem acerca do pensamento de Villet no nosso no mundo, de modo geral, fecham os olhos para essa possibilidade de diálogo de Villet com o marxismo, né? Em geral, se reafirmam valores reacionários e não se coloca aí uma visão crítica conjugada, uma possibilidade de diálogo desses dois grandes campos, né? Entre não juspositivismo e crítica, no caso, o não juspositivista Villet, e os marxistas, né? Como Pachucanes e também os discípulos de Villet. Então, eu acho que esse é o caráter inovador aí dessa obra, que tem como mote aí essa investigação acerca da subjetividade jurídica, que é uma questão central para que nós possamos entender o direito na contemporaneidade. Muito, muito obrigado, professora Juliana, Paula Maralaes. Reiteramos que estamos na apresentação do livro Crítica à Subjetividade Jurídica a partir de Michael Millet, que é o livro de Contracorrente, editado em São Paulo, 2022, está disponível. E estamos aí reafirmando por que a importância desse livro, que é a tese doutorada da professora Juliana, mas também é o que acaba de dizer, ha feito afirmações maravilhosas, tem realmente ideias novedosas, únicas, que isso contribui a como nossos pesquisadores e pensadores de nossa América Latina têm comunicações com essas ideias de autores, que, por exemplo, Villet estava dando aulas na Sorbonne, e hoje estamos analisando Villet, mas também estamos analisando Pachucane, que muitas de nossas universidades, esse grande jurista russo, que não se conhece a obra dele, na maioria de nossas universidades. Mas eu também queria passar um comentário que, por favor, ajudaria muito a nossa rede internacional. Na caixa de descrições, tem as nossas redes para poder inscrever-se, para poder acceder aos vídeos, aos materiais. Por favor, se inscreva no canal de YouTube também, que ajuda muito. Tem Instagram, tem Facebook, eu não sei. As redes sociais não são muito fortes, mas sei que estão aí debaixo da descrição do vídeo. Agora, para fechar, meu querido amigo, eu queria uma mensagem sua, aqueles jovens estudantes ou pesquisadores. Você, em sua maestria, na tese de maestria, já escreveu um livro também, vinculando a Althusser e outro autor, que agora não lembro, mas você já estava fazendo essas investigações, esses puentes, essas categorias rigorosas. E como você estava falando, me vindo à cabeça Estado e forma política de Alison Mascaro. Isso, você lembrou a filosofia de direito dela, mas eu estava lembrando como tudo tem que ver com tudo, não? E eu, para fechar aqui, como nossa rede chega a muitos países, mais de 24 países no mundo, também, qual seria a mensagem para aquelas jovens estudantes? Por que tem que aproximar-se a essas ideias de corrente de pensamento crítico, a esse direito e filosofia de direito, essa subjetividade crítica? Incluso na Universidade de São Paulo, você tem um grupo aí, Crise de Direito e Subjetividade Jurídica também. Como essa Universidade de São Paulo, que nasce em um nascimento elitista, burguês, claramente burguês, como dá cabida, como se pode dar essa luta também? Então, essa é a minha pergunta: como fazer? Qual é a sua mensagem para esses jovens estudantes
que você falou, foi aluna do professor Alisson Macaro, agora sou colega dela, e toda essa turma de jovens professores tem com uma, insisto, com essa bússola correta de analisar nosso tempo contemporâneo. De minha parte, meu agradecimento, e eu quero escutar as palavras suas, é uma honra poder falar contigo. Agradeço imensamente, professor Ramiro. Fico muito honrada de poder estar aqui falando, né, dos meus livros, das minhas reflexões. Bom, a mensagem, né, eu acho que realmente, né, antes de colocar essa questão, é um desafio realmente trazer o pensamento crítico para a esfera da universidade, que hegemonicamente tem um pensamento liberal e até mesmo reacionário em alguma medida, né? Nós temos uma onda aí de reacionarismo no mundo e na América Latina, então isso também acaba influenciando o ambiente universitário, o ambiente acadêmico. Então é um desafio trazer essa proposta crítica de investigação e de pesquisa, que demanda, inclusive, um esforço de pesquisas que são feitas por conta própria, né? Dado que não há nenhuma espécie de incentivo financeiro ou coisa desse sentido, né? Então as pessoas têm que realmente, né, gastar do próprio bolso e adquirir material de pesquisa. Então tudo isso é desafiador e que acaba tornando realmente a pesquisa bastante desafiador e até impossibilitando para algumas pessoas que tenham acesso, né? Por isso que nós pensamos para além desse mundo capitalista, desse mundo pautado pela mercadoria, porque ele interdita até mesmo que as pessoas possam ter acesso ao conhecimento, acesso à pesquisa, acesso a poder desenvolver o seu potencial de inteligência e também contribuir para o próprio desenvolvimento da sociedade, né? Então, o capitalismo, enquanto modo de produção, ele interdita, inclusive, o próprio desenvolvimento. Não só ele se estrutura, né, numa lógica de exploração, né, no âmbito das relações de produção, quanto também ele interdita o próprio desenvolvimento pleno das forças produtivas, dado que as pessoas, a grande massa, está alijada aí uma possibilidade de ter acesso ao conhecimento, de contribuir, inclusive, para com esse desenvolvimento das forças produtivas, com o desenvolvimento intelectual do nosso mundo. Mas, né, no caso brasileiro, né, nós temos essa dificuldade, um ataque aí à universidade pública muito forte ao longo do tempo. Então, é um ato de resistência realmente conseguir produzir teoria e pesquisa de qualidade. Então, eu ressalto mais uma vez, né, a importância do professor Alisson Mascaro nesse sentido, que vem realmente despertando diversas pessoas para esse caminho de crítica, que ainda Pachucanes, por exemplo, né, que o professor Ramiro bem citou, é um autor pouco conhecido, e graças aos esforços do professor Alisson Mascaro, ele vem, e outros pesquisadores que vêm se somando, né, e outros professores marxistas aí do Brasil, que também têm trabalhado nesse sentido, e da América Latina, mas são poucos ainda, né, que nós temos assim em contraposição àqueles que vão estudar Kelsen ou Habermas, ou autores que se pautam por um horizonte juspositivista. Então, essa crença no direito, essa aposta no direito como instrumento de transformação social, ainda predomina. É o horizonte liberal. E ainda pior, né, aquele que é o reacionário também vem se apresentando, especialmente no momento que nós estamos aqui no Brasil, no sentido de reforçar o caráter de exploração e dominação do próprio direito e até mesmo, né, se pautando por um caráter dúplice, né, não só no âmbito da legalidade, mas também atuando contra a própria legalidade, né, burguesa, né, que não é grande coisa, mas sequer isso muitas vezes é respeitado. É algo que o próprio Pachucanes vai dizer, né, quando há um acirramento da luta de classes, quando há alguns momentos de crise, se retira a máscara do Estado de Direito e se revela a violência organizada aí de uma classe sobre a outra. E eu tenho aí desenvolvido, né, essa minha trajetória de pesquisas e reflexões nesse sentido, no horizonte da crítica marxista do direito. Então, desde o meu primeiro livro, como o professor destacou, Ramiro, né, que é Marxismo, Humanismo e Direito, Althusser e Garrodi, que é um livro também prefaciado pelo professor Mascaro, pela editora Ideias e Letras, ele foi publicado, e tem na capa uma gravura do professor Alisson Mascaro,
Justamente nesse livro eu trato a crítica a essa visão humanista do marxismo, essa visão que aposta nas instituições, que aposta que o direito e o Estado vão nos salvar. Na realidade, né, não existe capitalismo bonzinho, não existe capitalismo com o rosto humano. O capitalismo é exploração, o capitalismo ele é sempre dominação. Então, nós temos que pensar para além desse horizonte. E nessas reflexões também, autores como Michel Villet, que não é um marxista, mas é um autor que pensa para além do juspositivismo e tem uma contribuição fundamental e incontornável para o entendimento do próprio direito, autores que fogem desse horizonte liberal são autores que também, em regra, não são tão estudados e conhecidos, também perdem protagonismo diante do horizonte que se impõe nas universidades e que nessa lógica de uma racionalidade neoliberal, nesse momento do pós-fordismo, nós temos justamente essa visão de uma formação cada vez mais tecnicista acerca do direito, cada vez mais o jurista, né, não é ensinado a pensar de maneira crítica, mas a replicar os padrões capitalistas, replicar esses padrões burgueses, né, da lógica da ideologia burguesa, que se forma mesmo no campo da educação, o indivíduo para o mercado, é uma lógica mercantil. Então, muito pouco se fomenta uma pesquisa de qualidade, porque se pauta para o mercado, né? Então, a grande massa das teses, das dissertações, muitas vezes vão tratar de questões, de meras discussões de texto de lei. E não vão jamais às raízes do próprio direito, ou sequer pensar uma perspectiva crítica. Isso ainda é muito reduzido, mas eu acredito que os jovens pesquisadores e pesquisadoras que querem seguir por essa trajetória devem persistir, porque nós precisamos de teoria revolucionária. Como dizia lá o velho Lenin, sem teoria revolucionária não há movimento revolucionário. Se nós não fomentarmos pesquisa, não fizermos ciência, nós não conseguimos fazer revolução. Esses horizontes estão atrelados. E essa ciência não pode ficar restrita aos muros da universidade. Nós temos essa ciência precisa penetrar nas massas. As pessoas precisam ter acesso a esse pensamento científico. E não é à toa que, nesse momento de crise do capitalismo, a própria ciência vem sendo atacada, porque a ciência em todas as suas esferas, até mesmo a ciência que diz para o indivíduo tomar uma vacina, ela já é atacada. Tem movimentos anti-vacina, movimentos reacionários, absurdos. E que dirá se algo tão patente como tomar vacina, que é algo que é bom para o capital, inclusive, porque se as pessoas tomam vacina, elas trabalham. Mas veja, até isso se tem dificuldade. Que dirá se pensar um horizonte de crítica ao próprio capitalismo? Isso, então, é totalmente cada vez mais atacado na esfera da universidade e fora dela. Mas a importância, então, o meu incentivo é que os jovens pesquisadores que persistam nessa caminhada, porque isso é fundamental para a transformação dos nossos tempos, nesse momento tão difícil que nós enfrentamos o nosso mundo. Então, é fundamental que persistam nesse horizonte de pesquisas, e eu quero dizer que, por isso, a importância também da rede internacional, fomentando esses horizontes críticos, permitindo todo esse diálogo em torno, né, dessas questões candentes do nosso tempo. Então, eu quero convidar aqui quem me acompanha, né, a ler os meus livros, a acompanhar também as minhas reflexões e também para que possamos nos juntar, né, nessa perspectiva crítica, transformadora, porque se nós deixarmos o capitalismo por si mesmo, na realidade, é mais fácil acabar o mundo. Do que as pessoas às vezes pensam assim, né? É mais fácil acabar o mundo do que acabar o capitalismo, porque se o capitalismo continuar, ele vai acabar com o mundo de fato. É, basta ver a crise ambiental, basta ver toda a tragédia que nós vivenciamos. Então, é preciso que nós tenhamos uma ação concreta, de ruptura com essas formas sociais que estruturam o nosso tempo. Então, é necessário pensar contra-hegemonicamente, contra a corrente, contra a lógica neoliberal e contra o capitalismo. É preciso pensar o socialismo, e essa é a grande plataforma, é a grande bússola, meu horizonte de reflexões, e que é uma alegria aqui poder encontrar companheiros e companheiras que comungam desse horizonte. Muitíssimo obrigado.
Muito obrigado, professora Juliana. Um prazer enorme falar contigo. E será até o próximo livro, tá bom? Ah, muito obrigada. Um grande abraço.